Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tudo bem, graças a Deus. Vocês viram aí, gente, como é fácil fazer um arranjo floral seco com flores achadas no mato. E ficou perfeito esse arranjo, né? Bem delicado, bem bonitinho nesse vasinho ali. Olha que encanto que ficou isso aqui. Então é isso aí, gente. No vídeo de hoje, eu vou fazer umas artes aqui e vou convidar vocês para vir comigo ver o que que eu vou aprontar hoje, gente. Ver o que eu vou aprontar, né? Vamos lá, então. Então, gente, olha isso aqui que eu achei na rua. Fui levar meu filho na escola hoje, ia passando na rua ali e vi essa cesta jogada fora. Parece um porta-revista, né, gente? Porta-jornal, sei lá. Mas olha que coisa mais linda, gente. E eu já vou fazer um arranjo com ela para colocar aqui na minha mesa, na varanda. Olha só que encanto que é esse aqui. É de bambu e tá em perfeitinho estado. Só tá quebrado. É essa aqui, ó. Só esse aqui, ó. Um pedacinho só que tá quebrado, ó. Olha aqui. Só esse pedacinho. Eu vou tirar esse quebrado aqui, ó. E vou deixar só um aqui, ó. Só esse aqui que tá inteiro, né? Então aqui é só soltar esse filetinho aqui, ó, de bambu. E tirar essa partezinha que tá quebrada, ó. Olha aqui toda essa cesta, gente. Então vamos lá agora que eu vou colocar um arranjo de planta aqui dentro, né? Pra ficar linda. Então, gente, eu vou pegar uma jardineirinha dessa aqui e vou colocar aqui dentro, acho que vai ser essa mesmo. Essas outras são pequenas. Olha aí, ó. Vou colocar uma jardineirinha aqui dentro e vou plantar, né, gente? Então, eu vou colocar esses cingolhos aqui dentro, gente. Eu tô com essa folheira aqui, mas eu vou tirar que isso aqui já tá pegadinho. Tem os outros com água lá dentro de casa. Aí eu vou pegar e plantar de novo. Isso, gente, que lindo que ficou essa floreira aqui, ó. Ficou bem top, daqui uns tempos ela já cresce mais, começa a cair meio por fora assim. Olha que lindeza. Olha isso. Ficou maravilhosa. É isso aí, né, gente? A gente acha as coisas na rua e tem que dar um jeitinho pra ficar bonita, né? A hora que eu bati o olho nela, eu já vi uma floreira nela, sabe? Quando dá aquele olhar assim, 43, pra buff. Vira aí, gente, a partir de uma coisinha achada na rua e você já faz uma decoração na sua casa. É só ter aquele olharzinho assim que bate. E você já sabe o que vai fazer com a peça, né? Então é isso aí. Vamos lá, porque tem mais arte nesse vídeo ainda, gente. Hoje meu vídeo assim vai ser cheio de artezinhas, umas coisinhas aqui, outras ali. Então, gente, eu tenho essa caixinha aqui também, ó.
que eu quero fazer uma caixinha de chá, sabe? Então ela é encapada com tecidinho aqui, ó. Só que eu não vou tirar o tecido não, gente. Eu vou pintar por cima desse tecido, que ele tá bem colado, tá? Acho que eu passado cola na madeira para poder colar ele. Então ele tá bem bonitinho, tem essa rendinha aqui do lado. E dá para colocar bastante chás aqui dentro, né? Então eu vou tirar essas iniciais, que deve ser... Isso aqui deve ser coisa de... Lembrança de casamento, alguma coisa, né, gente? Gente, esse azulzinho, eu amei esse azulzinho. Então agora aqui, ó, eu quero fazer uns pezinhos para essa caixinha, viu, gente? Ó, esse dia eu achei uma peça na rua que era tipo uma madeira e tinha essas bolinhas. Eu catei e joguei fora as ripinhas e fiquei só com as bolinhas. E eu sabia que ia ser útil para mim essas bolinhas, né? Então agora eu vou usar bolinhas aqui, ó, para fazer o pezinho, viu, gente? Olha que lindinho que vai ficar. Eu vou só colar, né, gente? Porque não é uma coisa que você vai ficar arrastando pra lá, arrastando pra cá, né? Então, acho que vai ficar legal. Olha isso, gente, que charmezinho que vai ficar essa caixa. Ver se eu consigo virar aqui sem derrubar as bolinhas. Opa, beleza. Aí. Vou deixar assim.
Vou pegar uma correntinha dessa, gente, de pendurar a plantinha. E vou colocar aqui, ó, no lugar daquela fitinha que tinha aqui, para poder segurar a portinha quando abrir. Aí eu vou fechar um pouquinho uma aqui, ó. Ó, vou fazer assim, para o parafuso não sair, né? Vou dar uma entortadinha assim. Vai ficar mais bonitinha, né, ó. Vou fazer em todas assim. Ó, ficou bem mais bonitinha, né? Agora eu vou pegar dois parafusos bem pequenininhos, ó, pra colocar a correntinha ali. Ó, gente, daí a cabecinha não passa. Olha aí, gente, que legal, ó. Agora ela para aberta assim, né? Ah, gente, eu gosto tanto desse desenho aqui, ó. Vou colocar ele aqui pro lado de dentro. Pra dar um charmezinho aqui, né, gente, também. Acho que vai ficar legal. E olha isso, gente, que charme que ficou essa caixinha de chá. Ficou muito linda, né? Olha que gracinha, gente. Aquelas flores do canto ali fez toda a diferença na caixinha, né? E olha os pezinhos com bolinha, como que ficou bonitinho. Ficou uma gracinha, né? Eu coloquei esse puxadorzinho aqui, ó. E assim ficou a minha caixinha de chá, gente, ó. Chazinho de erva doce, camomila e alguns outros chás. E aqui as colherzinhas para adoçar o chazinho. Aqui ficou os adoçantes, né? Os pacotinhos de açúcar. E assim ficou a minha caixinha de chá, dando um show aqui. Só que ela tá ainda no cantinho do café, né, gente? Porque eu ainda quero fazer o cantinho do chá. Gente, é esse aí o vídeo de hoje para vocês aí, ó, fazendo umas artes aí, compartilhando com vocês, dando umas diquinhas, umas ideias, uma inspiração aí para você que gosta de fazer umas artes, tá bom, gente? Espero que vocês gostem do vídeo aí, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilhe, viu, gente? Pra gente fazer esse canal crescer, pra mim mostrar para as pessoas que pode usar tudo que você acha na rua para você poder decorar sua casa, para fazer umas transformações, tá bom, gente? Um beijão no coração de cada um, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau!